off. The whole point has been updated. Please check it on the map. E o vento que faz esse negócio? Alta velocidade do vento. Belezinha. Gravando. De volta.
de levinho no dedo. Pra dar um panorama geral. Só da tilt, né? Preferência. Eu tô voltando. Não vai funcionar essa porcaria. Ah, brincadeira. Ah, que droga. Pra casa, Dani.